lançou um novo trailer de Garten of Bambam 6. E é óbvio que eu vou recriar ele aqui no Minecraft. Vocês comentaram bastante na aba comunidade do canal pra mim fazer isso. Então, pra começar, eu vou separar em uma lista todos os cenários que aparecem nesse trailer pra gente fazer aqui no Mine e depois fazer a gravação de cada personagem. E tem uns personagens novos muito legais, tipo essa Neb Neb Mutante. Então vamos lá, o primeiro cenário que aparece, esse ali, em uma sala meio verde, parece um refeitório, tem umas mesas e umas máquinas de refrigerante. E aí passa como se fosse essas lesminhas ali no chão. Eu não sei que esses bichos são esses. Esse é gamer de qualidade só na Estúdio PC, link na descrição. Bom, mas vamos fazer lá. Eu vou criar aqui no chão com um machadinho, essa base verde. Depois eu vou subir as paredes aqui e deixar um espaço pra porta. Mais ou menos assim, ó. Cria outra parede aqui. Pronto. Agora eu vou começar a colocar as decorações, olha só. Como são, parece um refeitório, eu vou colocar mesas. Aqui a gente coloca a mesa e umas cadeiras. Vou colocar uma máquina de refrigerante, acho que ela pode ser mais pro lado aqui, ó. E aqui eu deixei separado pra colocar uma porta, só que é assim, perfeito. O primeiro cenário já tá mais ou menos pronto, agora a gente precisa fazer aqueles bichinhos que passam aqui. E pra criar eles, eu entrei num programa 3D chamado Blockbench. E eu recriei eles mais ou menos como eu acho que eles são, porque não dá pra ter uma visão perfeita deles ainda, já que eles não apareceram direito. E agora que eles estão prontos, olha só, eu vou apertar pra gravar e eu vou parar mais ou menos aqui do lado. Vai começar uma gravação lá em cima. E ele é todo tortinho, estranho. Eu só vou caminhar com ele aqui pra frente. A câmera dele, do vídeo mais ou menos, vai ficar aqui, ó, a câmera. Vendo aquela cadeira ali e acompanhando essa lesma passando. Agora eu só preciso gravar com mais umas 5 lesmas dessa e pronto. Então eu gravei com as outras que faltava e a primeira cena do trailer ficou pronta. Esse daqui é o original, que é a cena que aparece no trailer de Garten. E assim é como ela é no Minecraft. E bom, pra fazer a próxima, parece ser meio que uma floresta abandonada com uma casa, um galpão velho lá atrás. E ali no meio tem uma estrada. Então é isso que eu vou fazer, uma estrada com um galpão e umas árvores. Pra fazer esse outro cenário, que é uma floresta no galpão, eu vou criar ele aqui do lado. Eu provavelmente vou criar todos os cenários um do lado do outro, pra gente poder ver depois no final cada um. Eu vou criar mais ou menos aqui, ó, uma base. Ela vai começar daqui e vai ser bem grande. Então terminar aqui atrás, ó. Seleciona aqui, aí é só usar o comando aqui e aí eu criei a base. Agora pra parede, eu vou levantar uma parede enorme aqui em cima. A parede vai vir mais ou menos dessa distância aqui até lá no outro canto. E aqui dentro vai ficar o galpão com um monte de árvores. Eu não sei se eu vou mostrar fazendo todos os cenários pra vocês. Deu uma travada aqui. Aí, ó, pronto. Criou a parede. Vindo aqui na frente, a gente consegue ter mais ou menos uma noção de como vai ficar. Como eu disse, eu não vou mostrar criando todos os cenários, porque são 15. E se eu mostrar criando os 15, o vídeo vai ficar com, sei lá, uma hora. O que importa é o resultado final, que é o trailer completo de Garten no Minecraft. Mas beleza, bora lá. Agora aqui... E aí eu criei o galpão parecido com o que tá no trailer. Só falta colocar aqui e aqui do outro lado. E pronto. Agora eu vou fazer o seguinte, eu já deixei umas partes de terra porque eu vou fazer isso aqui, ó. Vou espalhar saplings e eu vou crescer essas saplings pelo mapa pra elas se tornarem árvores. Tem um segredo que eu uso, deixa eu pegar aqui o vidro, que é isso aqui, ó. Se eu colocar vidro em volta dela, ela tem chance de crescer uma árvore muito maior e mais forte. E olha só, quando eu colocar uma árvore do tamanho maior, com um tronco mais longo. E aí eu enchi de árvore até ficar parecendo uma floresta de verdade. E olha só como ficou. Ficou muito legal isso daqui. O cenário em si, a cena original, ela é assim, ó, como vocês podem ver. E assim ficou ela no Mine. Então agora a gente já pode ir pra terceira cena que aparece no trailer. E a próxima cena é tipo o nosso jogador fugindo das lesminhas em um corredor cheio de escada e uma porta amarela. Então sem enrolar muito pra não demorar, vamos já criar aqui, ó. Eu vou selecionar um espaço onde eu vou criar um cubo meio que branco. Pode ser de quartzo mesmo. Assim, ó, beleza. Agora aqui em cima eu vou colocar um teto. Tira um buraco aqui no meio. E são vários andares. Então pra não demorar tanto, eu vou fazer o seguinte. Eu vou precisar alguma escada bonitinha aqui que eu tenho no mod, ó. Tem várias coisas aqui de decoração, tipo essa daqui. E aí eu vou fazer um andar. E eu também vou colocar essa cerca aqui, que é uma cerca industrial de ferro. E aqui tem que ter outro andar. Pra fazer esse outro andar, tem um comando no Minecraft que é muito legal. Por exemplo, se eu fizer uma construção aqui, ó, uma construção aleatória. Aí, ó, uma construção bem simplesinha mesmo. Se inscreve no canal, por favor. E eu vier aqui no canto, selecionar essa construção e dar esse comando aqui, ó, /stack 10, por exemplo, vai copiar o se inscreve 10 vezes. Mas é sério, se inscreve no canal. A gente tá com 700 mil inscritos e falta 300 mil pra gente bater a nossa marca de 1 milhão. Eu sempre quis bater 1 milhão de inscritos no YouTube, então, por favor, esses vídeos dão muito trabalho criando trailers no Minecraft. Bom, tá, mas eu vou usar essa técnica aqui e aqui. Vou selecionar de um lado, de outro, e vou dar o mesmo comando, só que a diferença é que agora eu vou colocar up, pra ele copiar pra cima. Nossa, chega a travar, peraí, travou. Aí, ó, copiou pra cima, nossa. E se eu entrar aqui dentro, olha só, agora tem as escadas copiadas várias vezes. É a mesma construção que eu fiz, só que ela foi copiada. Inteligente, né, pra não precisar perder tempo. Eu vou colocar também uma lanterna aqui, e eu também tenho
tem que fazer um buraco aqui, porque como eu falei pra vocês, tem uma porta amarela. E obviamente a porta amarela não pode faltar, né? Eu tenho um modelo dela aqui, só que ficou meio grande assim, ó. Aqui do lado das portas do bombão sempre tem esse botãozinho, né? Agora é só pegar esse item aqui e eu tenho um controle de Garten of Anban que eu posso colocar na mão do meu personagem. Isso vai servir pra fazer a cena, porque ele tá com o controle vermelho na mão, fugindo das lesmas. Pra gravar essa cena, eu vou parar aqui em cima. E eu fiz uma gravação com essas lesmas aqui em cima, ó. Então eu tenho que fugir delas. E fugindo delas, quando eu acho que finalmente eu encontrei uma saída, eu vou descer aqui pra baixo e tá vindo mais. E aí eu fujo, né? Penso, nossa, dessas lesmas eu pegar. E aí eu corro aqui pra porta. É mais ou menos assim a cena que tem no Garten lá. Eu deixei mais ou menos um exemplo aí do lado pra vocês verem. A cena original, que é essa daí dele correndo no Garten, e a cena no Minecraft. A gente já tem 3 cenas do trailer, só que ainda falta muitas pra fazer. Então vamos lá que a gente tem bastante trabalho pela frente. Bom, a próxima cena que aparece no trailer é essa daqui, ó, numa sala azul. E parece tipo uma sala de médico, tem umas máquinas e esse negócio branco estranho ali do lado, que é como se fosse um negócio de radiografia, tomografia, eu não sei direito. Mas eu vou fazer isso aqui no Mine. Olha só, eu criei esse quadrado azul aqui e vai ser aqui que eu vou fazer um outro cenário. O chão, pelo que eu percebi lá, é um chão da cor cinza. Como eu mostrei pra vocês, tem tipo uma máquina, então eu fiz essa daqui, ó, e ela ficou bem parecida. Eu só vou ter que aumentar um pouco o tamanho dessa sala, porque aqui pro lado é bem maior. Deixa eu quebrar aqui e eu vou puxar aqui pro lado um pouco o tamanho da sala maior, ó, pra caber ali do lado. Uma coisa também que eu já separei é os modelos que eu vou usar, ó, tipo armários que tem lá, uma maca de médico que tem no Bambam, aparece várias vezes essa maca já. É, esse outro negócio aqui que também é de médico, uma cortina vermelha. E é, como eu falei, eu não vou mostrar fazendo o cenário pra vocês todo, porque eu já expliquei que o vídeo pode ficar muito longo. Mas resumindo, e olha só, tá pronto. Não demorou nem 2 segundos. Mentira, demorou muito pra fazer isso aqui, mas eu não mostrei pra vocês. Ela ficou muito boa, como eu falei, eu tinha aberto o espaço aqui pro lado, ó, e deu certinho o tamanho da sala. Essa aqui também vai ser uma cena simples de fazer, como dá pra ver na cena original. A sala é mais ou menos assim, a diferença é que a gente caminha com o controle na mão aqui pro lado. E é, ficou bem parecido a cena do Garten com a do Minecraft. A gente já tem, sei lá, umas 5 cenas do trailer. A próxima, olha só, é esse lugar meio verde, assim, com umas árvores e tal, e do nada aparece o Tarta Bird ali grandão. Olha isso, que legal. Era o Minopila do último jogo, né, que ele ficou mutante. Então, esse cenário vai ser um pouco mais fácil de fazer. Só que eu tive uma ideia diferente, olha só. A gente já fez todos esses aqui, ó. Primeiro cenário, muito bonito. O segundo também. Aqui a gente tem o terceiro, né, que são as escadas. E agora o quarto, que é essa sala azul. Eu vou parar de gravar aqui e eu vou ir lá fazer todos os cenários que falta do trailer, que são esses que vocês estão vendo aí, né? Então, tem vários. Acho que são uns 15 ao todo. E quando eu bater palma, todos eles já vão estar prontos. Então, 3, 2, 1... E olha só! Todos os cenários aqui do lado estão prontos. Como eu falei, ó, tem mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, Jake, mas você fez tão rápido. Não, não foi rápido. Foi umas 2 horas pra fazer tudo, ou mais, na verdade. Mas deixa eu mostrar rapidinho pra vocês, a gente já vai fazer mais algumas cenas. Eu vou mostrar as mais importantes. Esse daqui, que é o do Opila Bird, a gente precisa vir aqui gravar com ele. Vamos lá, coisa rápida. Eu vou parar aqui em cima, vai ter uma câmera ali gravando o cenário, e aí, do nada, eu vou apertar pra gravar, e esse daqui é o Tarta Bird, o Opila Bird, aquele mais mutante quando ele caiu, só que ele tá parado todo sem animação, porque depois eu vou fazer a animação dele. Olhando assim, ó, parece ser meio tosco, mas ele vai bater as asas também, e ele vai virar um pouquinho pra direita, igual no trailer original. Como eu falei pra vocês que eu não queria perder tempo, que esse vídeo até que já tá meio longo, já vamos direto pro próximo cenário que eu falei pra vocês que eu construí. No trailer de Garten mostra um cenário azul com rosa, onde o Bitter Giggle tá sentado de costas. E é aqui que eu vou fazer a gravação dele. Eu criei um cenáriozinho bem simples, isso aqui foi bem rapidinho de fazer. Eu vou vir aqui, vou selecionar o personagem que eu tenho que gravar, que é esse Bitter Giggle, só que da cor toda estranha. Parar aqui, aperto pra gravar com ele, ele vai estar sentado aqui no canto da parede, mais ou menos aqui, olhando pra trás. Como, sei lá, parece que ele tá de castigo, triste, não sei. Mas dá pra ver que ele não tá muito feliz. Fazendo isso, eu paro a gravação e depois eu escolho um lugar pra posicionar a câmera. Eu acho que o melhor local pra posicionar a câmera aqui seria a... Sim, talvez, girar um pouquinho. Acho que assim vai ficar uma câmera bem boa. Depois disso, no Garten, a gente tem esse outro cenário aqui, que parece ser uma casa meio antiga, com móveis mais rústicos. E aqui no Minecraft ficou assim, eu gostei bastante também, ó. Coloquei um baldezinho ali. Esse aqui também não deu tanto trabalho, porque é só uma casinha de madeira. E esses móveis que eu peguei aqui, ó, são tudo models do DecoCraft, Cocricote, vários mods que eu já tenho. Ah, aqui tem essa porta vindo pro lado. Já tem esse outro cenário aqui. Esse aqui sim, a gente precisa fazer uma gravação. Ele deu um pouco mais de trabalho, porque eu tive que fazer isso aqui com Chisel and Bits, ó. A
gravação que a gente tem que fazer nele nem é tão complicada assim. Agora eu pego o Bitter Giggle normal e eu paro onde? Acho que é aqui, ó. Eu paro aqui e eu começo a gravar com ele caminhando, ó. Nossa, eu sempre gostei muito dessa animação dele caminhando. E aí o meu personagem vai estar com o controle na mão. Ele vai estar caminhando, olhando pra lá. Olha pra trás e o Bitter Giggle tá seguindo ele. Ele corre de volta pra frente. Vindo aqui pra próxima, olha isso. Eu criei esse cenário aqui. Parece ser um lugar um pouco mais calmo. Eu não sei onde é, porque eu ainda não joguei o jogo. Eu só vi no trailer. Mas se eu fosse arriscar, parece ser alguma coisa relacionada à praia. Talvez casa de praia do Stinger Flynn. Sei lá, me trouxe uma vibe de praia esse coqueiro aqui. Não sei porquê. Mas é bem simples. Aqui eu só preciso posicionar uma câmera e colocar um shader depois. O próximo cenário depois desse é aqui dentro, numa sala cheia de torres coloridas. Eu, sinceramente, não sei como vai ser isso dentro do jogo, mas ficou bem legal. E aqui no Mine eu tentei recriar mais ou menos parecido. O único problema que eu não vou conseguir fazer é essas paredes aqui coloridas, ó. Tipo umas barreiras. Isso aqui vai ser tipo um obstáculo. Você vai estar pulando e isso aqui vai girar. Eu não vou conseguir fazer girar, mas também ficou bem bonito. Estamos quase chegando no final do trailer. Agora tem um labirinto de folhas com umas luzes em cima. E esse daqui foi o mais fácil de fazer. Olha só no Mine. Foi bem simples porque é literalmente um quadrado marrom, um círculo de folha. É só isso, velho. Foi bem facinho, mas também porque no jogo em si a gente só vai caminhar pra frente. Não tem nenhum bicho, não tem nenhum monstro, nem nada. E agora a penúltima cena é quando aparece todos os amigos coloridos aqui. Eu tô achando que é Rebel Friends, né? Todos os personagens aqui de Garden of Bambam na parede. A câmera chega bem perto aqui do Bambam e ela vai afastando até conseguir gravar todos eles. E depois desse, por último, tem a cena onde aparece a Neb Neb Mutante. É, dá pra ver que ela é literalmente o novo monstro do Garten of Bambam. Tanto que ela tá na thumbnail do vídeo e, é, ela parece ser bem forte. Aqui no Mine eu só criei um quadrado todo estranho, porque, primeiro lugar, vai estar de noite, com uma iluminação toda escura. E eu vou vir aqui no canto e gravar com essa Neb Neb. Dá pra ver que ela é toda diferente. Olha só, essa daqui é mutante e essa daqui é normal, pra vocês verem a diferença dela. Uma tem uma boca mil vezes maior com os olhos todos pretos. Mas tudo bem. Fiquem com o resultado do trailer de Garten of Bambam 6 dentro do Minecraft. Valeu! Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta essa palavra que tá aparecendo aí na tela. Pra mim saber quem é fiel de verdade, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário. Valeu!